tamanho do pênis em geral é associado à virilidade do homem, ao prazer e à capacidade de satisfazer a parceira. Mas a sensibilidade do órgão masculino independe do tamanho. Já nas mulheres, a parte mais sensível da vagina está nos primeiros 3 ou 4 centímetros e o clitóris fica na parte externa. Por isso, a preocupação excessiva com o tamanho do pênis reflete uma questão cultural e não um problema de fato. Na verdade, essa é uma queixa frequente nos consultórios de urologia e os urologistas, então, têm que lidar com esse problema. Geralmente acontece em indivíduos mais novos. O pênis é considerado com tamanho normal a partir de 4 centímetros em estado de flacidez e 7,5 centímetros em ereção. Mas a média do homem adulto é de cerca de 9 centímetros em flacidez e 13,5 centímetros em ereção. Por isso, quem está abaixo da média pensa que possui um problema. O que o urologista faz numa situação dessas? Primeiro, conversa com o paciente e explica que o tamanho do pênis é um problema que, na verdade, passa mais para o lado psicológico do que o tamanho propriamente dito do pênis. Então, o urologista vai examinar o paciente, medir o pênis e colocar em tabelas de normalidade, mostrar para o paciente que, e na maioria das vezes, o pênis ele é normal. Em seguida, então, se abordariam as questões psicológicas. Por que que a imagem que o paciente está vendo do seu pênis pequeno está interferindo na sua vida? O pênis pequeno, ele é extremamente raro e ele é já identificado quando o paciente é pediátrico. Então, o pediatra, ele pode mostrar que o pênis não está se desenvolvendo. Mesmo assim, muitos homens ainda procuram formas de aumentar o pênis. Mas não existe procedimento padrão para alongamento ou engrossamento peniano e cirurgias não são recomendadas. As técnicas já utilizadas apresentam resultados controversos. Por isso, tais procedimentos são extremamente restritos a casos selecionados após avaliação psicológica. Se você ainda tem dúvidas sobre esse assunto, converse com um urologista.